E aí, pessoal, pessoal aí do grupo de formação da pesca e grupo artesanal da pesca aí, ó. Tá aí o peixinho da Praia Brava. Praia Brava aí, nosso da ilha, Floreiro de Pá. 565 tainha. Tá aí, pessoal. Ó. Pegamos bastante peixe aí, mas muita força d'água, muito valão. Mas ainda arrumamos uma mareada ainda, com a graça de Deus. Muita força d'água demais. Beleza, pessoal? Tá aí, ó. Dia 26 de julho de 2019. Aí, galera. Agora estamos esperando aí o carrinho para levar o peixe pro rancho. Um peixinho bem bonito aí, né? Bastante peixe grado aí. Valeu, pessoal. É isso. Mais uma mareadinha da Brava aí.